Olá, eu sou a Rita Migliorini da Remax Freedom. Hoje eu estou aqui no condomínio Vilas de São Paulo, Jardim Marajoara, e eu tenho uma linda cobertura duplex para lhe apresentar. Vamos conhecer? Esse duplex tem 240 metros quadrados, são 4 dormitórios, sendo 2 suítes, elevador, 2 vagas de garagem e depósito privativo. Essa cobertura é linda, esse espaço de lazer exclusivo, maravilhoso, concorda? A gente só visita, curte o nosso canal, vai ser um prazer lhe atender.